Deus. Deus eterno e omnipotente, que durante a nossa vida sobre a terra nos fazeste saborear os mistérios divinos, despertai em nós os desejos da pátria celeste, onde já se encontra convosco em Cristo a nossa natureza humana. Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Deixe então um pouco o serviço paroquial para esta semana. Marcamos aí os Eucaristias nos dias habituais. Terça e quinta, às 7 da tarde. O cartório também será na terça e quinta. Algumas simples que querem resolver, ou para o atendimento que vai estar disponível. A partir das 5h30, na terça e na quinta. Também no domingo, no sábado, temos missa às 19h, às 7 da tarde. E no domingo, às 9h30 da manhã, como é habitual. Lembro do tempo paroquial, agradecer pelo passo. Estou ao fundo da igreja, prometo meditar melhor sobre a palavra de Deus. Também tomar conta das reflexões, das informações que costumam ouvir no boletim paroquial. Como sabemos, nós estamos todos com estas restrições que nos incomodam um bocadinho, de facto, mas temos que continuar e temos que ser anunciadores e alertarmos os outros. Ainda há pessoas que vivem um pouco isto como que a brincar, mas pelas notícias que chegam, são inquietantes. Nós não sabemos ainda bem, e a ciência não descobriu como é que este vírus se propaga. Dizem que é com a saliva, mas é um bocado esquisito ser só por aí. Portanto, não sabemos bem. E por isso, vamos fazer tudo o que nos recomendam. Eu tenho assistido nas nossas igrejas, até com alguma comoção, como as pessoas se comportam, trazem a sua máscara, desinfetam as suas mãos. Portanto, e mantemos esta distância social também com a minha comunidade. Portanto, só podemos estar satisfeitos e dizer-vos um bem-aja por este comportamento tão disciplinado que até nos deixa comovidos. Por isso, muito obrigado a todos e vamos continuar, porque agora é a hora também da nossa missão. Irmos dizer aos outros, temos todos ser responsáveis e cuidarmos de nós para que depois possamos verdadeiramente assim cuidar dos outros. O Senhor esteja connosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Desejo então a todos um bom domingo, uma boa semana, com muita alegria, muita felicidade. Vamos em paz e que o Senhor nos acompanhe. Amém.